Se o seu casamento está passando por uma crise ou problemas recorrentes e você gostaria de buscar ajuda e conforto na palavra do Senhor, saiba que se você orar o Salmo 31 junto com esta poderosa oração, você vai conseguir se conectar com Deus e aumentar as suas chances de consertar o casamento. Porque através do poder divino, o Deus Criador vai agir na sua vida e no seu relacionamento e vai transformar da água para o vinho. Então, fica comigo até o final, porque você não vai se arrepender de confiar em Deus. Seja bem-vindo, meu irmão ou minha irmã. Este é o canal Orações Online e eu sou a Cristal. Se você está chegando agora e gosta de conteúdo cristão baseado na Bíblia, já se inscreva, porque toda semana tem orações novas aqui no canal. Quem assume o compromisso de se unir a outra pessoa através do laço do casamento, ainda mais se for um casamento religioso perante a Deus, sabe que esse tipo de compromisso é algo de grande importância e que deve ser levado muito a sério. Mas, obviamente, existem os desafios de convivência que todo casal passa. Acontecem as crises ao longo do tempo e os desentendimentos que podem surgir de maneira ocasional. E é por isso que é de extrema necessidade que um casal oficialize a união na presença de Deus e mantenha o casamento também na presença do Senhor. Porque assim se torna muito mais sustentável manter o companheirismo, a paciência, a fidelidade, a compreensão, enfim, tudo o que pode ser edificado nos ensinamentos sagrados. Por isso, se você mantém saudável a sua relação com Deus, pode ter certeza que Ele vai continuar abençoando o seu casamento, porque Deus quer ver a felicidade entre você e o seu amor. Então agora, entregue o seu coração para Deus, deixe que Ele tire qualquer mágoa que possa estar te machucando neste momento. Convide o Senhor Deus para se juntar conosco durante a oração do Salmo 31 e da oração para consertar o seu casamento. Comente aqui nos comentários qual é o seu pedido especial para Deus e escreva os nomes do casal. Se você preferir, pode apenas deixar o seu amém junto com as iniciais. Assim, vocês ficarão incluídos nesta grande corrente de fé. Outra dica importante é que enquanto nós estivermos fazendo a oração, você pode segurar em suas mãos algum objeto pessoal seu e do seu amor. Segure esses objetos juntos para conectar ainda mais a energia da união de vocês com a energia divina de Deus. Agora, respire fundo, se concentre com muita devoção ao Criador, me acompanhe em seus pensamentos e vamos começar. Salmo 31. Em Ti, Senhor, confio. Nunca me deixes confundido, livra-me pela Tua justiça. Inclina para mim os Teus ouvidos, livra-me depressa. Seja a minha rocha firme, uma casa fortíssima que me salve. Porque Tu és a minha rocha e a minha fortaleza. Assim, por amor do Teu nome, guia-me e encaminha-me.
Tira-me da rede que para mim esconderam, pois tu és a minha força. Nas tuas mãos encomendo o meu espírito. Tu me redimiste, Senhor Deus da verdade. Odeio aqueles que se entregam a vaidades enganosas. Eu, porém, confio no Senhor. Eu me alegrarei e me regozijarei na tua benignidade, pois consideraste a minha aflição, conheceste a minha alma nas angústias, e não me entregaste nas mãos do inimigo, puseste os meus pés num lugar espaçoso. Tem misericórdia de mim, ó Senhor, porque estou angustiado. Consumidos estão de tristeza os meus olhos, a minha alma e o meu ventre, porque a minha vida está gasta de tristeza e os meus anos de suspiros. A minha força descai por causa da minha iniquidade, e os meus ossos se consomem. Fui opróbrio entre os meus inimigos, até entre os meus vizinhos, e horror para os meus conhecidos. Os que me viam na rua fugiam de mim. Estou esquecido no coração deles, como um morto, sou como um vaso quebrado. Pois ouvi a murmuração de muitos, temor havia ao redor, enquanto juntamente consultavam contra mim, intentavam tirar-me a vida. Mas eu confiei em ti, Senhor, e disse: Tu és o meu Deus. Os meus tempos estão nas tuas mãos. Livra-me das mãos dos meus inimigos e dos que me perseguem. Faze-me resplandecer o teu rosto sobre o teu servo. Salva-me por tuas misericórdias. Não me deixes confundido, Senhor, porque te tenho invocado. Deixa confundidos os ímpios e emudeçam na sepultura. Emudeçam os lábios mentirosos que falam coisas más com soberba e desprezo contra o justo. Oh, quão grande é a tua bondade, que guardaste para os que te temem, a qual operaste para aqueles que em ti confiam, na presença dos filhos dos homens. Tu os esconderás no secreto da tua presença dos desaforos dos homens. Encobri-los-ás em um pavilhão da contenda das línguas. Bendito seja o Senhor, pois fez maravilhosa a sua misericórdia para comigo em cidade segura. Pois eu dizia na minha pressa: estou cortado diante dos teus olhos. Não obstante, tu ouviste a voz das minhas súplicas, quando eu a ti clamei. Amai ao Senhor, vós todos que sois seus santos, porque o Senhor guarda os fiéis e retribui com abundância ao que usa de soberba. Esforçai-vos, e ele fortalecerá o vosso coração, vós todos que esperais no Senhor. Senhor Deus Todo-Poderoso, estou agora diante de ti com o meu coração aberto e com as minhas mais sinceras intenções para lhe oferecer esta humilde oração, pois tenho o profundo desejo de conquistar a restauração do meu casamento, que atualmente está passando por momentos complicados. Meu Deus e meu Pai, o Senhor conhece o meu coração e sabe o quanto eu amo verdadeiramente esta pessoa, e quero com toda a minha sinceridade consertar este relacionamento e edificá-lo sobre os teus ensinamentos e sobre a tua palavra sagrada. Nos últimos tempos, o meu casamento tem sofrido com algumas perturbações, tornando a convivência em família mais desgastante. Por isso, eu te peço, Senhor,
que ilumine os pensamentos do meu companheiro ou companheira e ilumine também os meus pensamentos, para que possamos ser mais gentis um com o outro, mais pacientes e amorosos. Nós dois sempre buscamos evoluir na Tua Palavra Sagrada e agora não é diferente. Quero sentir a Tua presença divina preencher novamente as nossas vidas e o casamento. Por favor, meu Deus, abençoa esta união e faça reinar a Tua paz celestial, para que assim possamos voltar a ter felicidade e companheirismo dentro deste lar. Eu confio em Ti, Senhor, e sei que Tu estás ouvindo agora esta singela oração. Portanto, eu entrego em Tuas mãos o meu destino, a minha alma e o enlace deste matrimônio, para que o Senhor cubra esta união com o Teu Espírito Santo e opere os milagres que somente seria possível com o Teu poder divino. Muito obrigada, meu Deus, por tocar o meu coração com esperança e me dar a certeza de que posso recorrer a Ti em qualquer momento. Sou muito feliz em saber que posso sentir segurança em Teus braços de Pai amoroso. Que a Tua vontade seja feita sobre este casamento e que a restauração ocorra o mais rápido possível e debaixo dos Teus planos divinos. Que assim seja, em nome do Teu Filho Jesus. Amém. Se você gostou dessa oração e sentiu o amor de Deus tocar em seu coração, deixe o like no vídeo e se inscreva no canal para receber mais conteúdos cristãos como este. Nós também temos uma página no Instagram. O link está no final da descrição. Vai ser um prazer ter você conosco por lá. Até a próxima! E fique com Deus!